casa de oração Prosebem. Muita paz a todos. Quem desejar pode pegar a sua aguinha para que a espiritualidade amiga possa fluidificar. E para iniciar o nosso momento maravilhoso de radiação, vamos trazer uma mensagem do livro Pílulas de Confiança, pelo Espírito Dias da Cruz, psicografia de Andrei Moreira. A mensagem se chama Mais Dia, Menos Dia. Mais dia, menos dia, a dor se converterá em bênçãos, apresentando à sua vida um universo novo de saberes, descobertas e percepções. Mais dia, menos dia, o sol voltará a brilhar no horizonte da sua vida emocional e espiritual, com repercussão no seu ambiente e em sua família. Mais dia, menos dia, seu corpo se regenerará no reequilíbrio orgânico necessário, ou a morte do corpo físico extinguirá a expressão material temporária, abrindo as portas de sua vida para uma realidade maior. Mais dia, menos dia, a solução se apresentará inesperada à intuição ou à percepção clara, permitindo-lhe renovar do panorama dos seus dias e os seus sentimentos. Mais dia, menos dia, um novo desafio virá expandir os limites e dilatar-lhe as percepções. Diante da realidade impermanente, da existência e dos múltiplos fatores que a determinam, é imperioso reconhecer que a sabedoria divina, que a tudo organiza, coordena e ajusta, sabe intervir no tempo certo e de forma justa, de maneira a socorrer, amparar e auxiliar, estimulando os filhos da luz para a expressão mais legítima de si mesmos. Se assim é, cumpre guardar silêncio na alma, cessando as queixas e reclamações, para aprender a louvar e a bendizer a divina misericórdia, que atende a tudo e a todos, liberando o fluxo ordenado da vida que prossegue sem interrupção. Assim, aguarde que a sabedoria divina te altere o panorama da vida, através de ti mesmo ou ao redor de ti, mais dia, menos dia. Inspirados nessa mensagem maravilhosa, vamos todos elevar os nossos pensamentos ao nosso Deus Pai de amor, inteligência suprema, causa primeira e soberana de todas as coisas. Deus Pai, amado, querido, nós te louvamos e te agradecemos pela oportunidade desse momento, Senhor, que estamos aqui reunidos para te louvar, te agradecer, fazer tantos pedidos que venham ao nosso coração. Te agradecemos, Senhor, por esta oportunidade, a oportunidade desta existência, Senhor, que é tão importante para os nossos resgates, para que possamos superar as nossas dificuldades, para que possamos, Senhor, passar pelos processos educativos necessários ao nosso progresso. Por isso te rogamos, Deus Pai, que nesse momento o Senhor possa derramar as suas energias divinas sobre cada um de nós, nos purificando, Senhor, das energias deletérias, dos fluidos negativos, das formas, pensamentos negativas, dos miasmas espirituais. Que essa energia divina, Senhor, possa vir nos reequilibrar, nos amparar e nos iluminar. E tomados desse amparo, Senhor, que nunca nos falta, nós te pedimos que abençoe, Deus Pai, os nossos amores, esses seres queridos que agora vêm à nossa mente. Que eles possam ser amparados, envolvidos, Senhor, em Tuas bênçãos, em Tua paz, para que dentro da necessidade de cada um, eles possam ter as suas necessidades, os seus desejos atendidos,
que eles sejam envolvidos, Senhor, neste momento, em Tuas luzes, em Tuas energias salutares. Envolve também, Senhor, e abençoa toda a humanidade sofredora, encarnados, desencarnados, que sofrem, Senhor, uns sofrem dores físicas, nos hospitais ou em suas casas, nas sarjetas, nas casas de repouso, nos abrigos. São muitas dores, Pai, então ampara cada irmão. E os nossos irmãos também desencarnados, que também sofrem, não mais as dores físicas, mas as dores morais, tão difíceis para cada um de nós. Ampara cada irmão, Senhor, que necessita dessa Tua luz, do Teu cuidado divino, da Tua misericórdia. Irmãos ainda endurecidos no mal, irmãos que ainda sofrem nos vales de dor, de sofrimento, tão necessários ainda. Que os Teus anjos vãos possam ir, Senhor, a cada um desses locais, efetuar o amparo e os resgates necessários. Envolve, Senhor, aqueles que, por algum motivo, se consideram os nossos antagonistas, para que toda energia, Senhor, maléfica seja desfeita e seja substituída por energias de amor, energias de perdão, de compreensão e de paz. Abençoa, Senhor, todo o planeta Terra, a Mãe Natureza, os ares, os seres que habitam os ares, os animais, a vegetação, enfim, esse planeta escola sublime onde realizamos o nosso processo evolutivo. Abençoa a nossa casa de oração, Prosebem, e todas as nossas casas irmãs que trabalham na divulgação do Evangelho. Abençoa as águas, Senhor, que aqui foram trazidas, que elas possam ser fluidificadas com Tuas energias salutares. Gratidão, Senhor. Fica conosco, hoje e por todo sempre. Que assim seja.